ولا اشحن لك باقي تحت الناس مبنين اللي هتديك 450 دقيقة دي. بس كم باك دلتا كم باك artesanatos egípcios. Bom dia, pessoal. Estamos aqui em Sharm el Sheikh, junto à mesquita de Sahaba. Olha só que mesquita linda. Esse aqui é um dos cartões postais aqui de Sharm el Sheikh. Já pisei na água ali. As estradas lá, 5 pistas de cada lado. E aqui temos uma torre do relógio. Meio ruim de andar nesse negócio, né? Aqui é a
assim. Mais ou menos. Sharm El Sheikh. Falando que é uma baía. Vamos. Olha só que bonita que é a cor da água aqui do Mar Vermelho. Uma jantinha básica aqui, vai ser rotinha, pequena, vai uma massinha. É, galerinha, dizem que tem vida melhor, né?